Oi, gente, aqui é o Breno Marquezine. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu não gravei vídeo essa semana porque eu tinha dever pra fazer. Então é assim, eu tenho que fazer as letras dos animais, tipo A de abelha, E de elefante, ser camaleão, pavão, cachorro. Tem um monte de letras que eu tenho que fazer nesses animais. Primeiro, vamos começar com A. A. P de peixe, que é B de pato. Agora C de coelho. C. Agora E de elefante. Agora é G de girafa. Agora po, porco. Porco é o P. K. Camaleão. Agora é, tem que fazer o C. Ma. Caco. Ma. Agora é o U. Sa. O S de sapo. Agora é lagartixa. Lá, o L. Agora é I de hipopótamo. Polvo. É o po, é o P. Agora pá. Pavão. Pá. P. Fó. Meu nome é Breno. Breno. Agora eu vou pintar abelha de amarelo. Olha aqui, agora eu vou pintar esse camaleão bonitinho, bonitinho. Vocês estão vendo? Agora é assim. Agora a gente vem pra cima, faz uma voltinha. Eu não vou. Agora eu tô pensando aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para receber todos os vídeos novos. Até a próxima!